Tô ensaboado, mano. Ai, caraca, que é isso? Ai, mano, para. Para que tá doendo. Oi? Sim, só um oizinho simples. Nada muito demais. As intros desse canal têm ficado cada vez mais doido, então... Calma um pouco, relaxa. Eu terminei de upar as snipers e tem um bugzinho nela com a mira de ferro que simplesmente deixa ela com bala infinita. É basicamente isso, é totalmente quebrado. O jogo tá quebrado em várias formas e essa é uma delas. Bem que podia ter um bug pra mirar mais rápido, né? Porque as snipers continuam um pauzão mole customizado. Eu tenho curtido bastante essa beta, inclusive valeu todo mundo que se inscreveu aí, que chegou novo no canal. Vai, mano. Segue seus sonhos. Eu tô basicamente aproveitando ela com vocês enquanto eu faço os vídeos, tá ligado? Porque tipo, não sobra muito tempo pra jogar, porque demora bastante pra editar o vídeo, etc, enviar. Eu tenho jogado mais em vídeo com vocês. É basicamente isso. Fico olhando pra minhas balas, ó. 3 balas, tá, ó. Ó, vou dar um tiro e agora já tá com 5. Um joguinho quebrado, apenas. Acho que só dá pra fazer esse glitch com o Iron Sight, eu não testei muito com os outros. Mas se tu atira e dá reload e cancela, a bala já recupera inteira, sozinha. Só de apertar o reload, ó, 5 balas. Essa é uma parada que eu tinha visto no trailer da campanha do jogo, mano. Pena que eu apaguei react, talvez eu postasse um vídeo só pros membros fazendo react com meus amigos do trailer do COD. Só que meu mic ficou estouradão e eu acabei apagando. Mas lá no trailer mesmo dá pra ver que tá com esse bug já. Meu Deus! Meu Deus! Não! Que hitmarker é essa, cara? Pô, na moral, mano. Você pega uma SMGzinha, você vira Deus. Nossa! Sério, eu vou fazer um vídeo só jogando de SMG, cara. Tryhardando o máximo que der. Olha, hitmarker não. Ai. Eu vou chorar, velho. Eu vou chorar com as snipers desse jogo. De novo? Caraca, que é isso, velho? Eu não tô nem usando o cano que tira dano nem nada. Tá bizarro. Eu não sei se eu vou ter sanidade suficiente pra fazer um vídeo inteiro jogando com isso. Ele vai tá aqui, hein? O cara chamou dogs, mano. Eita, cacete. Calma aí. Deixa eu resolver isso, na moral. Mente blindada. Esse carinha parece alguém que eu conheço, mano. Não sei dizer quem é. É grandão. E galerinha do logo. O Kudoan é quase grande, só. O chat já tá com... com probleminhas. Galera do lobby é minha pica, o bagulho é meter bala. Morreu um já, porque eu sou insano. Tá bobeando, já vai morrer outro, porque eu tô capudo hoje. Olha, olha, viado! O que tá acontecendo, velho? Meu Deus. Eu vou me mutar. Ai. Calma, mano, meu Deus. Matei um, matei dois. Como é que para? Eu não sei como para o microfone do jogo. Enfia ele no cu. Eu vou enfiar no cu da tua mãe, aquela vagabunda. Moleque, eu só não sou teu pai porque tua mãe não tinha troco pra 10. Beleza. Ai, os caras são como? Criativos, velho. O Lohan é jogador de COD também. Beleza. Foda-se também! Vai ficar saindo no jogo essa porra mesmo, foda-se. Ai, caraca, o moleque é muito louco, velho. Caralho, me jogaram um balde, velho. Ai! O cara joga muito bem. Meu, tá. Ai. É tenso que mesmo com mira de ferro, demora muito tempo pra mirar. Ai, se liga, isso é muito bom. E é uma das coisas que mais curto nessa engine. Nossa, velho.
Isso é muito da hora. Na minha montagem com a GMW teve vários clipes assim, fazendo esses bunny hop barra slide barra bounce que tem nessa engine. É muito gostosinho, ó. Dá pra fazer mirando também. Ai, caraca, eu caí direto no chuveiro. Ai, ai. Ai, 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 tô preso, tô preso. Tô preso. Tô preso e a fala que os carinhas mais fazem aqui nesse jogo, né? Eu até desabilitei, mano, na moral. Flicada. Beleza. Nossa, tirei num triplo. Não, não jogo, não jogo. Deixa eu pegar um triplo colar. Cara, imagina que lindo o triplo colar ter o jump shot assim, daquele jeito. Do... Ah, mano. Nossa, cheguei no bagulho só... Cara. Ai, caraca. Que isso? Ai, mano. Para. Para que tá doendo. Tá andando, velho. Execução bugada também. Só pra completar. Beleza. Nem ferrando que você morreu, mano. Na moral. Não pega colátero, mano. Fireball. Beleza. Caramba, mano. Eu não acredito que eu tô ganhando essas gunfights. Sério, pra jogar de sniper nesse jogo, você tá tendo que ser muito bom pra conseguir jogar bem, saca? Porque isso é bizarro, velho. Isso é bizarro, mano. Ainda mais com os caras dando bunny hop assim. Só que aí que tá, né, velho? Por ser tão difícil assim, tá satisfatório para um cacete. Cada tiro conta muito. Como se cada tiro tivesse um significado, né? E esse daí foi bem bonito até, por sinal. Meu Deus do céu! Calma, mano. Calma, velho. Relaxa que a vida não é pra tanto. Ai. Ai. Tá fogo ser estompado por cara assim, pulando, dando bunny hop os cacete, velho. Não sei como eu tô matando, na moral, mano. Beleza.
Seria muito gostosinho se a mirasse, se a sniper mirasse só um pouquinho mais lento, mais rápido. Caraca, eu não sei falar mais, mas é isso, gostei bastante desse vídeo, cara. Deu pra se divertir.